Só o Corinthians pode levar o caneco na próxima segunda-feira. O Sorocaba tem que vencer para forçar o próximo jogo. Aí, ó, o time do Corinthians reunido e comemorando a grande vitória. Aí o Davis gritando, gesticulando. Vitória do Corinthians, 3-2. Vamos mostrar os gols do jogo. Com o primeiro gol do Charuto na bola do Neguinho. Bola para a rede. E depois o Rodolfo. Assim, o primeiro tempo. O Rocha, no giro do pivô, jogou na rede. Depois o Davis bateu o tiro livre e fez a... E depois o Índio marcando o gol da quadra de defesa, o gol que deu a vitória para a equipe do Corinthians. Final 2 para o Sorocaba, 3 para a equipe do Corinthians na próxima segunda, novo encontro e a transmissão do Sport TV. Está aí o Índio dando aquele autógrafo, né, recebendo o carinho da torcida, e aí o gol do Índio, né, mostrando para você a bola entrando por cima do Thiago. O Corinthians a um empate de ser campeão da Liga Nacional de Futsal.